Philippines! Welcome to Golden Visa Properties. We sell you any nice property and make your dream come true. Are we ready for another one? Mark. Was here. 1, 2, 3, action. Apanha. 1, 2, 3, action. Sim. 1, 2, 3, action. Sim. Espera. Oh, Marquinho. 1, 2, 3, this is the magical way. Where must he go? I have to go. I have to call. Kaka! Não foi assim, época. Anda, Natália. Anda. Golden Visa Properties, mas vai ser o Vila Grande Imobiliária. Vamos até aqui ao Marco, porque estamos a escurecer aqui o espaço. Este é o Marco, sim, que é o Valdo. Parabéns!